Ontem, aqui perto, no centro do Porto, na Fontinha, a polícia desalojou uma escola. Pois é isso. A polícia foi lá e desalojou uma escola que estava abandonada há 5 anos e que desde o ano passado estava a ser dinamizada por um grupo de pessoas que prestava apoio escolar, estavam a recuperar o edifício, faziam atividades com a comunidade e estavam a prestar os serviços que a Câmara do Porto não tem prestado e que devia prestar. E ontem a polícia chegou lá e com uma violência desproporcionada destruiu tudo, deitou tudo para o lixo, o trabalho do mundo inteiro. E portanto eu acho que o Porto hoje está de luto e o Rui Rio, que é uma besta, provou mais uma vez que tem medo. O Rui Rio tem medo. E quem é que a gente tenha medo? Ele tem medo que nós façamos alguma coisa, tem medo que a gente saia de casa e que desligue a televisão, tem medo que a gente arregace as mangas, tem medo que a gente faça qualquer coisa criativa. E nós não temos medo, pois não? Então, como nós não temos medo, a próxima é para vocês e chama-se Medo do Medo. Ouve o que eu te digo, vou-te contar um segredo. É muito lucrativo que o mundo tenha medo. Medo da crise, são mais os medicamentos. Vem outros tipos de forçar os dividendos. Medo da crise e do crime, como já vimos no tempo. Medo de ti e de mim, medo dos tempos. Medo que seja tarde, medo que seja cedo. E medo de assustar-me se me apontasse o dedo. Medo de cães e insetos, medo da multidão. Medo do chão e do teto, medo da solidão. Medo de andar carro, medo do avião. Medo de ficar com os velhos sem um tostão. Medo do olho da rua, do olhar do patrão. Medo de morrer mais cedo do que a prestação. Medo de não ser homem e de não ser jovem. Medo dos que morrem e medo do não. Medo de Deus, medo da polícia. Medo de não ir para o céu e medo da justiça. Medo do escuro, do novo e do desconhecido. Medo do caos e do povo e do ficar perdido. Sozinho, sem guito e bem longe do ninho. Medo do vinho, do grito e medo do vizinho. Medo do fumo, do fogo, da água, do mar. Medo do fundo, do poço, do lobo e do ar. Medo do medo, medo do medicamento. Medo do raio, do trovão e do tormento. Medo pelos meus, medo de acidentes. Medo de judeus, negros, árabes, chineses. Medo do eu não te disse, medo de dizer tu disse. Medo da verdade, da cidade e do apocalipse. Medo da bancarrota e o medo do abismo. O medo de abrir a boca e do terrorismo. Oh, não é em Porto. A cabeça. Medo da doença, das agudas e dos hospitais. Medo de abusar, de ser chato e de perdido mais. De não sermos normais, de sermos poucos. Medo dos roubos dos outros e de sermos loucos. Medo da rotina e da responsabilidade. Medo de ficar para ti, medo da idade. Com isto construo mais cães e ponho um alarme. Com isto passo mais sexo e adormeço tarde. Se não tomar a pastilha, se não ligar a família, se não tiver um muro à porta de vigília. Compro uma arma, carro mal, fecho o condomínio. Olho por cima do ombro, defendo o meu domínio. Proteja a propriedade, é privada e invade. A vontade democrata, a volta da realidade. O país e da cidade, uma cortina girada. Da casa e da sociedade, vamos ficar a metade. Não tenho tanto medo. Nós temos tanto medo. Eu tenho tanto medo. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga a máfia pela segurança. O medo treme de tudo, por isso paga o seguro. Por isso constrói o muro e mantém a distância. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo